Take-Two a favor de microtransações, jogo dando calcinhas usadas de atrizes pornôs, novidades sobre o novo mapa de Battlegrounds e muito mais. Tudo isso agora no Central Point. A Sony já deu uma palhinha sobre os diversos anúncios que ela tem planejando durante o ano, mas agora é hora dos anúncios especiais na PlayStation Experience 2017. Certamente os maiores anúncios de 2017 já rolaram na E3 e na Paris Games Week, mas ainda tem muitas novidades quentinhas para saírem sim. Já vai esperando ouvir alguma discussão com alguns dos maiores desenvolvedores da PlayStation, atualizando e com certeza anunciando especiais. A apresentação vai rolar no dia 9 de dezembro, às 2 da manhã, pelo horário de Brasília. E você pode acompanhar pelo site oficial, pelo Twitch ou pelo YouTube mesmo. Será que sai aquele Final Fantasy Remake? A gente espera que sim e vai estar de olho nesse evento. Já mencionamos que a Band irá fazer uma atualização em seu blog oficial sobre o futuro de Destiny 2. A empresa informou que vem recebendo os feedbacks e assumem que precisam ser mais abertos sobre a falta de comunicação, pedindo desculpas sobre a falta de transparência do processo de mudança do sistema de XP do jogo. Também foi prometido mais ornamentos de armaduras, melhores recompensas de vendedores, mais incentivos para participar de eventos, incursões e aventuras. E sobre o sistema de experiências, a desenvolvedora alega que está fazendo os devidos ajustes em consideração ao ganho de níveis mais altos estarem mais lentos. Esperamos que melhore mesmo, hein, Band? Destiny não buga, né não? Demorou, mas a Rito finalmente encarou e apresentou seus primeiros personagens LGBT em League of Legends. Trata-se de Valmar e Kai, apresentados na história de Varus, tanto nos quadrinhos como no vídeo mostrando o casal libertando e sucumbindo ao Darkin, tornando-se um único ser que é Varus. É basicamente uma Garnet do Steven Universe, só que do League of Legends. Adoramos a representatividade e a forma que foi feita, já que foi muito inteligente e sutil. Podiam aproveitar e tirar o Taric do armário também, né? O coitado está esmurrando as portas do armário faz um bom tempo, gritando por gemas. E haviam boatos de que eu estava na pior. E se isto é estar na pior, poxa, o que é estar bem? Não é mesmo? Sabia que tem um menu secreto de customizações em Battlefront 2? Foi feita uma investigação nos arquivos, que é o famigerado data mining, e o que pode se indicar é que o jogo está para receber novas opções de customização de personagens, possibilitando diversas skins para as classes fornecidas no FPS. A descoberta foi feita pelos usuários do Reddit, identificando como Uninspired Zebra, e no vídeo, pelo próprio postado, mostra que por enquanto só é possível modificar as características das tropas de clones, mas não tem por que não acreditar que logo virá para outros personagens também. Será que vai dar treta de novo por ser loot box? Fica aí o questionamento e vamos ver se a EA vai aprender alguma coisa. Essa polêmica de microtransações está bem longe de acabar, meus jovens. Dessa vez, a Take-Two, dona da Rockstar Games, defendeu o uso do sistema de loot boxes. O presidente da Take-Two, Karl Slatoff, afirmou que não considera a prática como um jogo de azar, e também alega que aprova, desde que não seja nenhum conteúdo robusto para quem não deseja fazer compras adicionais. De acordo com o presidente, não se deve forçar só players a comprar, e sim a criar uma experiência agradável para que os usuários retornem ao longo das atualizações. Na teoria, pareceu bem bonito, mas será que funciona assim na prática também? É, tem que esperar pra ver mesmo. Quem trabalha com comunicação sabe muito bem que marketing é a alma do negócio e que pode ser uma coisa pra lá de pirada. O que não é raro é chegar no limite para divulgar um público. E foi bem isso que aconteceu na Coreia do Sul, a qual um jogo mobile, Sancok Jin Live, ou O Romance dos Três Senos Live, irá distribuir calcinhas usadas por uma atriz de filmes pornôs. Trata-se da japonesa Kirara Asuka, que já fez aparições em Yakuza 2, que se juntou com a Efun, dona da tal jogo, para uma série de vídeos para a campanha, que supostamente era para ser sensual, mas chega a ser hilário de tanta vergonha alheia. Os players interessados podem se inscrever e concorrer ao grande prêmio, que é a tal da calcinha da Kirara. Curioso que, apesar de ser um comercial de teor adulto, o jogo tem uma faixa etária de 12 anos. Reiniciem os servidores do Japão, que lá tá bugado pra caramba.
Para você que está aguardando ansioso por mais novidades do novo mapa de Battlegrounds, pode pular de alegria que a data foi anunciada para sair uma gameplay no mapa aberto do deserto. Fique atento que já na próxima semana, no dia 7 de dezembro, durante o The Game Awards, vamos finalmente poder dar uma olhada no tamanho real do novo mapa do Battlegrounds que está por vir. Estão ansiosos para jogarem no meio do deserto? Eu sei que eu tô. Enfim, para mais notícias do mundo dos games, é só ficar de olho no Central Point, o Paro Todo Dia ao meio-dia, e para mais do mundo dos jogos, é só se inscrever aqui na Central. Galera que foi o Lion, muito obrigado pela sua atenção e até mais.